This love has never been stronger. I'm up in the clouds when you're around, but when you're not, it's getting much harder. And I'm falling down, down, I'm falling down. I see your face on all of the pages, in the scrapbook of my mind. To put it down for a while takes ages. Then I'm falling down, down, I'm falling down. I'm thinking of you every day a million times, hoping you hear me. Tell me you do. Pessoal, iniciei o nosso vídeo hoje aqui, já preparando aqui a nossa comida, né? Eu vou fazer nessa panelinha aqui, legumes aqui refogadinho, que nós amamos. Eu coloquei uma pequena quantidade aqui de manteiga, né? Essa que eu mostrei pra vocês. E agora, logo em seguida, eu vou colocar alho, cebola e pimenta americana picadinha. Me perguntaram no vídeo anterior se a pimenta americana, se ela é uma pimenta muito forte ou se ela é suave. Essa pimenta, ela é muito suave, tá? Ela é mais suave do que o pimentão mesmo que nós conhecemos. Tem o sabor do pimentão, só que ela é um pouquinho mais suave, não tem aquela pegada mais forte do pimentão que conhecemos. A coisa mais gostosa que tem é o perfume da culinária. Gente, quando tá fritando esse alho, cebola, aquele cheirinho pela casa é incrível. É muito bom, né? E eu não poderia deixar de admirar, né, são as cores dos legumes, né, gente? A cenoura tem uma cor linda, né, a abobrinha com aquelas rajadas branquinhas no meio do verde. Não tem como a gente não olhar e não admirar, né? Deus é perfeito em tudo que ele faz. E eu tô colocando aqui, como vocês estão vendo, chuchu picadinho, abobrinha e cenourinha. Eu amo, gente, legumes assim, refogadinho, na simplicidade mesmo, com arroz, feijão, eu vou falar, viu? É uma delícia. E aí, logo em seguida, assim que eu terminar de preparar aqui, vou colocar alguns temperinhos também, né? Pra poder ficar bem perfeitinho mesmo. E aí, eu vou fritar aquelas bistecas que eu temperei aqui junto com vocês. Que nada melhor do que uma bisteca bem fritinha, porque é assim que eu gosto dela, né? E a cebolada. Aí fica tudo no capricho. Glória a Deus. E o que não pode faltar aqui é o temperinho chimichurri, pimentinha do reino, também colorau para dar uma corzinha saudável aqui nos legumes, e também cominho, gente, que eu sou apaixonado por cominho. E o sal para poder valorizar tudo isso aqui. I met him on a sunny day in late July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just
funny how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, oh. 'Cause we wanted different things, and I have to deal with it. But it's not easy. So tell me how to let go. 'Cause you really seem to know how to carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. 'Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. Quando eu faço bisteca, eu costumo ir pingando água da colher, assim eu vou jogando água e vou molhando a bistequinha até ela chegar no ponto que eu quero, tá? E nem nesse caso aqui, ó, ainda tô só dando aquela fritada gostosa e daqui a pouquinho eu vou pingando água e fecho, abafo, né, com a tampa para poder ir soltando mais ainda o tempero que ficou por toda a panela. Porque aí vai ficar totalmente saborosa e minha bisteca não vai ficar seca, ela vai ficar bem molhadinha. Preparei aqui uma saladinha de alface com tomate e também cebola, né? Eu amo, gente, cebola assim na saladinha. Na hora de comer ali, pra mim faz totalmente a diferença. E só da gente olhar, já abre o apetite, né? Vontade de comer o feijão, o arroz fresquinho, é tudo de bom, é bênção de Deus. E aqui em casa é uma das saladas preferidas do meu povo. Prato aqui prontinho, já preparei aqui, gente, o meu prato tá bem gordo. Mas confesso pra vocês que é uma das comidas minhas preferidas. Eu amo, assim, legumes feito assim na panela, bistequinha frita, aceboladinho, saladinha. É tudo de bom, gente, é bênção de Deus. Glória a Deus, que Jesus Cristo abençoe, para que nunca venha nos faltar o pão de cada dia em nossas mesas e em nossos lares. Que todos os lares sejam abençoados para a honra e toda a glória do nosso Deus. Olha o tempo hoje, como que está lindo, gente. Glória a Deus, ontem passou o dia inteiro nublado, escuro, frio, e hoje, olha a bênção. Ai, que maravilha. Mas assim, tá frio, né? Mas já não tá aquele frio, frio. Mas tá frio. Ai, mas tá lindo. Lindo mesmo. Tá um solzinho gostoso. Então acredito que amanhã vai tá bem melhor, se Deus quiser. Quando o tempo abre assim, a gente já faz o quê? Corre colocar a roupa em dia, né? Eu já lavei roupa preta, vou estender agora. Colocar as roupas pretas aqui do meu povo. Essa camiseta aqui é o xodó do meu esposo, gente. Essa aqui foi minha filha que presenteou ele, né? Presenteou o pai dela, mandou colocar o nome atrás dele, tudo bonitinho. Então é o xodó dele. E as roupas estão cheirinho tão gostoso que eu usei aquele... Como que chama? Sabão líquido, né? Um bijô, ele já é cheiroso. Aí eu coloquei meia tampinha de amaciante, porque não era muita roupa preta. Eu tenho mais roupa colorida pra tá lavando, sabe? Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out?
Me perguntaram assim, né? Carlinha, a Lili não pega a roupa do varal? Gente, quando ela era bem pequenininha, ela veio pegar minhas roupas do varal, sabe? Derrubada aqui. Aí eu peguei um monte de latinhas e coloquei em cima das roupas, assim. Então, conforme ela puxava, caía as latinhas no chão, fazia aquele barulho, ela ficava com medo e não voltava para mexer. Então, ela nunca mais mexeu aqui. Eu aprendi com um youtuber, que ele é treinador de animais. Aí eu treinei, eu comecei a fazer isso aí, deu certo. Aí agora ela não mexe. Passa direto, nem mexe aí. Assim ela não vê mais graça, né? Nessas coisas. Isso que é bom, gente. Tem coisas que a gente tem que procurar aí no YouTube, né? Que tem muita coisa que a gente aprende. A gente aprende muita coisa mesmo. Ó, coloquei algumas meias aqui, tá? Tá do lado ali, como tá tudo pretinho, aí nem aparece, né, ó. Mas é meinha, tá? Meinha aqui deles. E camiseta, bermudinha, como vocês viram. Agora eu vou colocar minha roupa colorida pra tá lavando, né? Acabei de me lembrar aqui que eu sou obrigada a lavar correndo essa coxa. Porque o Yuri, ele foi tomar guaraná em cima lá da minha cama assistindo televisão. E derrubou guaraná de laranja, gente. Nessa minha coxa. Eu não gosto que come na minha cama. Eu confesso pra vocês que eu sou bem chatinha com isso. Eu aprendi com meu pai, com a minha mãe, que não se deve ficar comendo na cama, sabe? Mas aconteceu, né? Porque como tava tendo festinha, aquele outro, ele sentou lá, tudo, embargou o copo aqui. Então, eu vou lavar rapidinho pra acabar aqui não manchando, né? Aí, eu vou colocar aqui. Pera aí, só um minutinho. Coloquei vocês no tripé pra facilitar. Deixa eu já colocar assim. Acho que eu vou aproveitar e vou tirar o lençol que tá lá na minha cama. Porque o lençol não chegou a sujar, porque não penetrou só na coxa, né? Mas já que tá lavando, já bate junto o lençol. Aproveitei e tirei as fronhas. E o lençol, como eu falei aqui pra vocês. Ó, eu vou colocar uma tampinha. Como a minha máquina tá bem cheia, e a minha máquina é de 12 quilos, e uma tampinha dessa é pra uma máquina de 8 quilos. Então, eu vou colocar uma tampinha e meia, ó, quase cheia. Um pouquinho a mais que a metade. Pessoal, eu tô aqui super, hiper encantada, porque, como eu falei, o Yuri derrubou o guaraná iti laranja, e por conta do corante, né, laranja, aonde tinha as manchas, o negócio saiu tudo. Eu só coloquei o sabão, não precisei colocar mais nada. Olha isso aqui. Ficou limpinho, limpinho, de verdade. Até a parte rosa, ó, vermelhinha, tá tudo muito limpo. Até coloquei mais perto aqui, ó, pra vocês verem. Ficou limpinho. Tirou até a mancha do guaraná. Eu pensei que eu ia perder minha coxa. Perder entre aspas, né? Que depois era só fazer alguma misturinha pra gente tentar tirar, né? Mas tem, dependendo do guaraná e do corante, tem uns que às vezes nem sai, né? Pode usar qualquer coisa, aquele como chamar, alvejante, né? Que ele tira a mancha, aquele outro, mas às vezes nem funciona quando é guaraná. Mas ficou limpinho, eu nem precisei usar só o sabão, já fez esse milagre todo. E aqui tem o lençol,
vendo? Ó, ficou limpinho também. Tá tudo muito cheirosinho aqui, gente. Tudo muito cheirosinho. Que delícia. Então é isso. Pessoal, lembra que eu falei assim pra vocês no vídeo anterior que eu ia dar uma faxina hoje aqui na minha sala? Então, gente, acabou que ficando muito tarde aqui com as coisas que eu fui fazendo. E aí vai ficar extremamente tarde na hora que eu for terminar de mexer aqui na sala, né? Então, acabei que não mexendo aqui. Não que tá sujo, gente, sujo, né? Mas tá precisando de uma faxina, assim. Eu tiro a manta pra tá lavando, essas capas de cadeira que tá extremamente suja, né? Aqui é onde a gente pega assim, ó. Tá com marquinha de dedo, de mão, de ficar arrastando, sabe? Porque no dia das festinhas, então, todo mundo é pegando cadeira, aquilo outro foi sujando. Ainda mais que é capinhas branquinhas, né? Então, aí depois eu vou tirar, quero tirar essas capinhas, quero tirar mantinha. Menos minha cortina. Minha cortina tá bem branquinha, bem limpinha, eu não preciso mexer nela, né? Eu vou ter que tirar o tapete, né? Eu quero tirar o tapete pra poder tá lavando, né? Então, assim, aqueles detalhes que a gente tem que pegar. Semanalmente, eu gosto de estar pegando, né? Aqui no meu painel, eu preciso passar um lustra móveis. Não que tá cheio de poeira, essas coisas, gente, ó. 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 Não tem, ó, nem poeira aiada, tá vendo? Porque como fez muito frio, as janelas não ficou aberta, então não ficou empoeirando as coisas, sabe? Mas eu quero passar um lustra móveis, limpar os cantinhos, que ali embaixo já deve ter mais poeirinha, essas coisas, sabe? Aqui assim, ó. Aqui assim já tem mais poeirinha. É, gente, não tá com poeira, não. Eu tô rindo de mim mesma agora. Eu juro que tá sujinho, gente, mas não é aquela coisa. Ai, Deus, eu tenho que rir, ó. Ó, minha mão tá saindo limpa. Ai, ai, ai. Mas tem que limpar, tem que achar, gente, um canto sujo. Ai, achei, ó. Ai, eu tenho que provar, pelo amor de Deus, que tá sujo. Ai, então eu preciso, gente, pegar, tirar um pó, passar um lustra móveis, limpar bem, né? Que a prova tá aqui, que tá precisando limpar. Eu não consigo parar de rir, gente. Tô tentando conversar. Ai, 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 ai. Ainda bem que eu consegui provar, viu? Porque senão vocês iam achar que eu tava falando demais aqui. Ai, ai, ai. Corta essa parte aí. Meu Deus do céu. Ai. Então é isso, gente. Então, logo assim no próximo vídeo, aí eu pego com jeito aqui. Mas hoje mesmo, ó. De chão, não tem sujeira aiada no chão, tá de boa, tá vendo? Meu tapete também. Então, a única coisa aqui que eu fiz hoje, eu estiquei aqui a mantinha, coloquei os travesseirinhos e tirei a roupa do marido que ele tinha deixado aqui em cima quando ele foi trabalhar, hoje de manhã, né? E meu vasinho lindo aqui, gente, ele é lindo. Tô apaixonada, toda hora eu olho pra ele, fico namorando esse vasinho. Tão lindo, muito lindo, né? E é isso, gente. Então, eu vou ficando por aqui. Muito obrigada pela companhia de vocês. E agora, bora edificarmos a nossa fé para a honra e toda a glória do nosso Deus. E não esqueçam, gente, de deixar o seu joinha para poder estar me ajudando. E também, se quiserem compartilhar com suas redes sociais, também no grupo do WhatsApp, pedir para poder estarem me ajudando, eu vou ficar muitíssimo grata. Eu já fico grata por vocês estarem aqui, né? Mas se sentirem no coração também de quererem me ajudar, muito obrigada também. E vamos edificar nossa fé para a honra e toda a glória do nosso Deus. Tchau, pessoal. Quem teme o Senhor tem vida longa, porém os maus morrem antes do tempo. A esperança dos bons traz alegria, mas os planos dos maus dão em nada. O Senhor protege os bons, mas causa desgraça dos que fazem o mal. As pessoas direitas estão sempre em segurança, porém os maus não terão onde morar. As pessoas honestas dizem coisas sábias. Quem diz coisas perversas recebe um terrível castigo. Os homens direitos sabem dizer coisas agradáveis, porém os maus estão sempre ofendendo os outros. Amém? É um momento de reflexão.
Que Jesus Cristo abençoe a cada um de nós, para que nós venhamos ter cada dia mais conhecimento da palavra e o aprendizado do Senhor venha fazer morada em nossos corações. E que nossas mentes, o nosso coração e o nosso espírito esteja ligado com o Espírito Santo de Deus, para que nós venhamos fazer as coisas corretamente e receber o melhor de Deus para nossas vidas. Quando somos desobedientes ao Pai, nós colhemos frutos muito amargos, frutos que nós mesmos plantamos. Então que venhamos obedecer ao nosso Pai, para que nossos frutos venham ser sempre lindos, frutos bons, que nós venhamos se orgulhar daquilo que nós plantamos. Plantamos com amor, dedicação e respeito, que é o principal ao nosso Pai. E aonde a planta dos nossos pés caminharem, seja sempre para honrar, glorificar ao nome daquele que é único e digno de toda honra, de toda glória e de todo louvor, que é o nosso Deus e Jesus Cristo. Amém? Jesus te ama, minhas amigas e amigos, e eu também. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu creio, minhas amigas, que Ele quer. Tchau, pessoal!